galera, mano. Eu acho. Direito, hein? Soldado inimigo por perto. Armando uma Claymore. Idiota. Vamos, Rafa. Ah, travou meu jogo. Ué, travou aqui, travou aí. Travou tudo agora. Ah, foi geral então. Soldado inimigo por perto. O maluco voltou pra se vingar, matei ele de novo. Ele tá puto. Armando uma Claymore. Eu tô aqui entrando no meu ponto esperando ele. Olha lá, ele vem de novo, olha lá, olha lá, olha lá. Vem e solta o rojão dele. Ó, tá cheio de dozeiro, viu? Inimigo entrando na área. Fiquem de olho no céu. O treino acabou. Acabou, vai só começar falta a luta de verdade. Ah, sim, já tinha morrido, seu trouxa. Cara, com a bazuca olhando pro lado. Ô, Pantofone, matei ontem, eu ganhei uma final ontem, dando coronhada de bazuca nos caras, acredita? Não tinha nem bala. Se eu tivesse flipado, mano. Sua posição. É melhor começar a correr. Você acha que tem um cara? Eu no meu Bilal. Nossa, caiu. O nego tá... Nossa! Vai pra Harbor. Ah, caiu na Harbor também. Caralho, vou cair aonde, velho? Vai deixar ela sozinha aqui, não? Eu tô caindo aí. Parece esse cara aqui, mano. Ó, o telhado tá lotado. Vamos pular. O objetivo principal é eliminar todos os inimigos. Ah, fudeu, já não chegou aqui já. Contato aqui. Partei-me. O teto tá lotado. Ah, não, tem ninguém. Vante inimigo ativo. Vai junto, seja o quê? É, fica junto, fica junto. Nossa, compraram a caixa aqui na frente já, mano. Peguei movimentação. Caralho. Aqui ó, marquei. Baixo calibre, recarreguem. Tô vendo vocês. Vante inimigo ativo. Precisa de você, colega. Se levanta. Vamos ver esse cara. Rodei, não vi o cara. Eu vou comprar, hein? Não. Eu acho que eu vim aí. Entrando aqui. Vocês têm que ir no teto. Vocês têm que ir no teto pra dar cobertura. Inimigo entrando na área. Fiquem de olho no céu. Vai lá, Nick. Tô aqui já, meu amor. Armamento indo pra sua direção. Sistema Trophy okay. Ativado. Vante inimigo ativo. Aí. Lateral, direita. Azul, azul. O gás está chegando. Acredito. Em cima de... Puta que pariu, velho. É louco. O mais, Padovani. Caiu. Tá restando. Da escadinha tá restando.
cara marcando a cara, caixa. Vou parar com o cara na caixa, quer ver? Não aguenta essa. Ah, era a caixa, cara. Peguei ele. Os caras estão marcando a caixa, velho. Ah, o seu golem era pra jogar lá em cima. Eu mosquei, cara. Lá embaixo não tem onde se esconder. Aí, eu ainda morri de cara, hein? O mesmo cara, velho. Lá embaixo não tem onde se esconder, mano. Nossa, morri com o mesmo cara. Tô tendo contato! Armamento aliado, cara. Cara, ainda aí, agora eu vou. Mais um. Ó, oh, tem muita gente. Ixi, compraram a caixa aí, ó. Sai fora. Onde o Matheus tava, tinha um cara ali, ó. Vem na janela aqui, ó. Realocando. Tá subindo aí, tá subindo aí. Peguei movimentação. Aí, hostil. Ó, TT. Eu marquei. Fala, tá no cu. Não dá pra ter na caixa. Beleza. Vou pegar vocês por trás, seus filhos da puta. Ah, cara, eu não tô conseguindo jogar, velho. Inimigo entrando na O. Ah, mano, pegou dentro da casa, mano. Que mentira. Pô, eu tô dentro da casa, mano. Estamos fora, tá? Fiquem de olhos variando o local. Abriu a porta, tá embaixo. A gente precisa de você, colega. Se levanta. Sem desistir. Cara, eu tô rodeado aqui, velho. Mano, foi engraçado que eu tô dentro da casa e o ataque pegou eu, mano. Ah, esse ataque não, tá aqui arrumado. Vindo aí, aí. Sobe. Tem cara aqui. Isso, mano. Tô vendo você. Vindo o cara, viado. Tem gás chegando. Zona segura realocada. Nossa, o radar tá lotado de negro, velho. Liquidação ativa. A estação de cobra foi ajustada. Vant inimigo ativo. Tem só 25. Pelo que você. Avançado inimigo. Contrato aceito. Caixa de suprimentos localizada. Avance para pegar. A liquidação acabou. Os preços voltaram ao normal. O gás está bem na sua cola.
Pra outra. Não, outra... Tem que ficar aqui, lá. Tô vendo você. Caralho! É. Sistema Trophy ativado. RPG, ruim disso, não deu nem tempo de mirar. Nossa. Tem que jogar todo mundo de bazuca. Nossa, dá pra restar mais aqui. É hora de cobrir os seus rastros. Tem uma equipe inimiga te caçando. Corre, filho. Inimigo entrando na área. Você vai sobreviver, pode confiar. Zona segura realocada. Amando McClaymore. Olha, os caras estão do seu lado esquerdo aí, mano. Ataque aéreo de precisão inimigo. Cuidado! É dois. Usando concussão. Tô vendo. O cara está chegando. Mandando fragmentação lançada. Ah, na frente, mano. Ó, o cara já tá parado. O cara já tá parado olhando já, nós já. Eu tava na safe olhando. Um eu derrubei. As costas. Tinha 25. Você podia ter durado mais. Perdemos essa, mas na próxima voltamos mais fortes. Ó, quem tem o prestígio mais baixo aí é o Matheus e o Nicolas. Ô, Nicolas. Puxa, você é o Matheus, cara. Você tem o nosso aqui baixo, ó. Que negócio de prestígio. Tá bom. Mas não tá difícil. Não tá difícil. Ah, não. Não tá fácil. Você equipou a sua 12 ou Eloy?